Alexandrina, boa tarde. Boa tarde, gente. O que que nós vamos fazer hoje? A gente vai fazer doce de caju, ó. Precisou, eu vim de São José dos Campos pra comprar caju aqui, ó. Caju, vamos mostrar o caju. Da Bahia, de verdade. Olha, porque lá em São José a gente não acha. Caju da Feira de São Joaquim, Alexandrina. É da Feira de São Joaquim, aqui em Salvador, Bahia. Que em São José dos Campos a gente não acha. Quando acha, quatro cajuzinhos custa 10 reais, gente. Pode um negócio desse? Não pode. Esse aí doce de caju que a dona Sinhá me ensinou a fazer. Quando você era criança? Quando eu era criança. Eu fazia muito. Mas é em calda ou é o quê? Em calda. Eu faço esse em calda. Mas ela fazia em calda, que depois ela passava no açúcar e colocava pra secar. Fazia cajuzinho seco. Só que não vai dar tempo só de que gente não botar vai no sol. Não vai. Tem muita gente aqui pra experimentar, né? Pois é, né? Não vai dar tempo. E o dela era muito. Ela colocava eu pra fazer muito. Muito que ela fazia pra dar pra visita quando chegava. Sim. E levar, trazer aqui pra Salvador, pra filha dela. Uhum. Ela morava aqui. Escuta, e essa castanha que tá em cima? Faz o que com a ela? A castanha é a gente assava, mas aqui não dá pra assar, porque aqui não tem lugar pra assar. É. Ô, okay. Tá, Alexandrina, leva a castanha pra plantar lá na chácara? Sua chácara? No meio de tantos, alguma vai nascer aí. Eu não sei se vai... Não sei se pode levar, né? Claro que pode. Pode. Imagina. Isso não parece com nada perigoso. Ela tirava a pele, ó. Ah, suspeito. Ela tirava toda a pele, ó. Alexandre, minha mãe fazia um doce de caju. Eu tinha vontade, mas eu não me lembro esse como ela fazia. O doce ficava pretinho depois de feito. Ah, então parece uma ameixa preta. Uma ameixa. Esse doce é maravilhoso. Ela queimava no açúcar. Minha mãe fazia esse doce e depois que ele sequinho é melacinho no açúcar. Então, mas é muito bom. Mas eu não me lembro como minha mãe fazia aquele doce. Aí não tem ele mais. Aqui ela fazia também, a dona Sinhá. E ela colocava, passava no açúcar, tirava. E ficava pretinho? É só você colocar, apurar bem, bem mesmo. Mas só que é muito, precisa de muito caju. Caju, é. É, e esse daqui. É, porque ele não rende daí, não, né? Não sai toda a água. Ele rende, ele sai toda a água. E fica, até ele ficar daquela cor pretinho. É. Demora, né? Demora. Aí, quem souber essa receita de. Passa, chama passa de caju, eu já ouvi falar, não é esse nome? É. Mande pra nós aí, porque eu também sou fissurado nessa receita tô aí. Tô fissurado, tenho a maior vontade de fazer, minha mãe fazia muito bem. Opa, Alexandrina, esse suquinho que vai caindo, você faz favor de recolher? Porque... A minha mão tá limpa, eu vou não, dar. Não, mas eu recolher pra pegar, porque depois eu quero tomar. Ah, tá, não, eu vou ele, dar. Tá gripado, você vai dar? É bom, a minha mão tá limpa. Vitamina C. Vitamina C pura. É. Aqui você fura ele com a capa, assim, ó. Tá vendo? Ok. Descasca e fura. É. O açúcar penetrar. Minha mão tá limpa, viu? Ah, mas não, espreme assim? Vai... É, espreme assim, ó. Gente, eu pensei que ele ia ficar aquele formato não, do caju, não é não. Nada. Não, tem que tirar esse suco aqui, ó. Quanto mais espreme, mais o quê? Mas é bom tirar esse suco aqui. Ah, mas então esse suco, então você vai botar esse no aqui, doce? Não, esse aqui não, esse aqui não? É pra tomar, é. Oba! Quando tinha muito... Ela colocava isso aqui também pra fazer licor de caju. Então, e aquele negócio cajuína? Cajuína também é outra coisa é deliciosa, outra, né? Cajuí. Você já tomou? O cajuína é cajuí. Então, é aquele líquido que é transparente, é, né? E eles fazem isso muito no Piauí, né? Eu tomei aqui, isso aí no Ceará. Assim, ó. É gostoso aquilo, gente? Gente, aquilo é uma das bebidas mais gostosas que eu já experimentei. Eu fiquei imaginando porque eles fazem só com o suco do caju puro, né? Aquilo lá geladinho é uma das bebidas mais deliciosas que eu já tomei. Você já tomou? Nunca tomou, não? Nunca tomei. Eu vi o vídeo do pessoal do Piauí fazendo. Do Chico Museu? Do Chico Museu. É, então, é gostoso aquilo. Isso deve ser muito bom. Porque é só o suco de caju, puro, sem nada. É um refresco assim que você parece que tá tomando uma fruta líquida, assim, sabe? Menino, deve suar bem, bem geladinho, deve cair bem, viu? É bom, é bom. É.
A dona Senhora nos perde, sabe? Outra coisa que eles fazem lá no Piauí também, que eu vou ainda comprar, vou encomendar, é o azeite de daquele coco, babassu. Babassu. É, eles só cozinham com aquilo. Olha só. E é totalmente natural, né? É. Totalmente natural. Que cor é? É parecido com o do dendê ou é mais claro? Mais claro. Mais claro. É, ele é meio amarronzadinho. Eles fazem lá, ela machuca o babassu no pilão. Uhum. Faz tipo a gente fazia o dendê. Aqui, machuca ó, depois cozinha. Aqui você vai espremendo. O processo é esse, né? Olha, é tirar a água toda, Alexandrina? Tirar a água toda. É. Eu já fiz, viu, Alexandrina? Mas deixei cozinhar com a própria água dele. Não. Ó, eu vou arriscar dizer que eu acho que eu já vi uma receita de cajuína. Pega esse líquido que tem aqui, bota dentro de uma garrafa e põe a ferver. Ah, ferver é isso mesmo. Põe a ferver. Agora eu não sei se decanta e depois você tira o que decanta. Eu lembro no vídeo que eu vi lá de Chico. Tem que ferver, não tem? Bota dentro das garrafas, ferve a garrafa. Garrafa fechada, né? É, e olha, esse aqui, ó, ela fazia assim e colocava no açúcar. Depois de cozido, né? Aí você vai fazer uma calda e jogar essas moedas? É. É isso? Faz uma calda e joga. A quantidade de açúcar e de água, Alexandrina? Um copo e pouco. Um meio de água e uns dois copos de açúcar. Tá, então é mais açúcar do que água, né? É. E aí, vai ficar pronto hoje ou não? Vai, é rapidinho isso aqui. É? É, porque o dela ficava de manhã até meio-dia. Porque fazia quantidade grande, né? Porque era mãe. Mas quando é pouco é mais rápido, quando né? Quando é pouco é mais rápido. Mas primeiro você faz a calda, chega no ponto, aí você joga o não, caju. Põe já pra ferver. Junto com o açúcar. Joga. É. É. Coloca cravo, alguma coisa assim? Não, coloca nada, não. Não precisa de nada. De nada. Esse caju tá maravilhoso, não tá? Esse tá. Amiga. Só o cheiro dele, nossa, tá curando minha gripe. Tá parecendo o caju que a gente tinha lá na pousada, era desse tamanho assim. Olha. Aí não tinha pigarro nenhum. Você tira a casquinha dele aqui, Alexandre. É. Pindo com a mão aqui, que o suco tá fia. Caindo aí. É, agora é mesmo. Alexandrina, por favor, o suco tá louco. Você quer isso aqui? Obrigado, Sônia. Aí pra ele, pode ser um. Isso aí pra mim é um tesouro. Ô Sônia, você tava falando que o caju que tinha na pousada não tinha na pigarro? Na pousada não tinha pigarro, O que é pigarro? Pigarro é esse travinho que tem no caju. Ah, tem travo. Ele não tem um travinho? Sim. Mas aqui a gente chama pigarro. Pigarro, olha. É o caju. Meu, que caju é aquele? Oi, parecia uma água de flores, uma coisa assim. Bem suave, sem pigarro nenhum. Eu não sou muito chegada a chupar o caju por causa do pigarro. Mas esse eu chupava porque não tinha. É um caju diferente, acho que é caju híbrido. Tinha dois pés. Era pequenininho? Coisa. Era grandão. Grandão. Sônia, sabe o que eu já fiz também quando eu morava no Ceará? Ah. Eu pegava uns cajuzinhos. Você morou no Ceará, foi? Morei em Jericoacoara. Oh, que lindo. Aí eu pegava os cajus e botava no sol pra secar. Ah, ficava sim. Caju seco. Caju seco, legal. Gente, né? Era muito bom. E aí não estragava isso. Não estragava, não. Porque secava no sol, né? Era igual uva passa, assim. É, ficava uva passa natural, né? Bom só também. O açúcar dele. É, tá vendo? Você já fez isso, Alexandrina? Uva passa de caju? Isso, é. Ela fazia, dona Senha, fazia sequinho. Secar no sol, sem secar nada, sol, sem açúcar. Sem nada. Ah, dona Senha fazia. Dona Senha fazia. Minha mãe fazia, mas fazia assim, cozido. E aí comia de aperitivo, assim? O que que era, Alexandrina? Ela comia, dava assim de tarde, ela dava vontade de comer aqueles docinhos, daí ela comia. E a Alexandrina comia meio roubadinho, assim. Eu ia lá encatar. Mas a dona assim era bem prendada, né, Alexandrina? Nossa, muito. É, bem prendada. Muito. Você aprendeu muita coisa. Pensa numa pessoa que não tinha preguiça de... E às vezes ela fazia, às vezes ela colocava a gente pra fazer. Sim. Tem um doce de banana mesmo, que eu já filmei, de banana nanica com laranja, com aquele suco de laranja. Ela fazia todo tipo de doce, Sônia. Todo tipo de doce. Esse deve ser bem interessante, a banana com o suco da laranja. Nossa, fica uma delícia. A gente já fez, né? Eu vi. Já, fica uma delícia. Que eu queria mudar pra mexerica, né? Será que não dá certo hoje? Dá certo. Eu já fiz até com limão. É? Eu fiz. Outro dia eu fiz com limão. Com mexerica fica bom também. Uhum. Gente, eu tô comendo esse caju com o nariz. Com o nariz. Esse aí caju. Depois você vai tomar esse suco aí, vai dar uma boa cortada na sua gripe. Será que eu vou tomar depois?
Ou já quer agora? Logo. Já quer um copo? Logo, já toma. O Sandro não põe no copinho pra mim? É bom. Diz que caju tem vitamina C, né? É. Caju é. Não precisa tirar nada. Não? Coloca com os bagacinhos já mesmo. Não, olha. Olha, menina, lá eu fazia. Nossa, olha, deu um copo inteiro. Melhor pra ir com suco do tinha um. Não, mas tu vai filmar natural. Eu. Tá enxergando? É aqui? Tá enxergando eu? É. Eu só tenho que aparecer aí. Ah, só que aparecer. Gente, então, suco de caju natural, espremido das mãos da Alexandrina. Menina, demais. Minha mão tá limpa, viu, gente? Tá lavada. Que é isso? Caju da Feira São Joaquim. É. Agora tem pigarro, viu? Tem pigarro. Mas é difícil. É por isso que eu lhe falei que o da pousada era um caju diferente. Não tinha. Eu nunca vi caju sem pigarro, mas esse não tinha, não. Eu fiquei com pena, o que eu tive pena de deixar na pousada foi o caju. Ah, nem faz. Você tá tinha dois pés. É. Quando eu mudei lá da casa do seu Pedro, eu tive pena de deixar o pé da laranja. É, eu fiquei com pena dos pés de caju lá na pousada. Gente, maravilhoso. É. Se isso aqui não curar minha gripe, ó. Só o samba hoje à noite. Só o samba. Não, o forró, né? Hoje forró, é forró. É. Obrigado, Sônia. Nada. Falar nisso, a gente tem que mostrar quem é a Sônia. Tem gente que vai assistir esse vídeo, né? É. A Sônia é a nossa hospedeira, né? Anfitriã. Anfitriã. Aqui em Salvador. Pois é, Sônia sou eu, gente. Sou fãzona de Chico Abelha. Fãzona de minha irmã aqui, Alexandrina. Amo esses vídeos de roça que Chico faz. Eu fico igual a muitos aí do canal. Sonhando, viajando, morando na roça, me sentindo vontade de morar na roça, eu tenho muita, mas ainda não deu certo, mas não perdi o sonho ainda não, viu? Legal. Tô sonhando. Se depender de nós, nós estamos botando fogo no seu pois sonho, é. Sônia. Pois obrigado é, por nos é, hospedar aqui, viu, Sônia? Muito prazer. Que bom. Vocês aqui só nos trazem alegria e felicidade. Ó, a gente tá se incluindo na família já, viu? Já fazem parte, sim. Antes de vocês virem pra cá, já fazia. Já fazia. A gente tava na sala com vocês direto, né? Direto. Isso aí é sempre. Alexandrina, dá uma dó de botar açúcar nesse negócio aí. É, nessa massinha. Você sabe que eu acho que você devia usar esse caldo aqui que sai pra fazer a calda? Não, fica travando demais. Fica travando, né? Ah, é? É, fica travando. Uma vez eu fiz. Lá da pousada não tinha travo. Fica travando demais, né? Lá tinha muito caju, Chico. Eu carregava. Agora, por isso que ela já tira. É. Os passarinhos lá, viu, Alexandrina? Uhum. Se fartava. Mas aí o que eu fazia, quando ele começava a nascer o cajuzinho na castanha, uhum, eu botava um saquinho de papel e amarrava. Menino, eu enchia o pé de caju de saco de papel. Aí depois você ia lá e quando ele tava maduro, você tirava o caju. Ele vinha dentro do saquinho, todo bonitinho, sem passarinho. Aquele caju lindo, sem o passarinho morder. Aí eu fiz o doce duas vezes com a moça que trabalhava comigo lá na pousada. Falou, dona Sônia, cozinha com água do próprio caju. Aí eu fiz assim como você tá fazendo, furei ele, mas deixei pra cozinhar com água dele mesmo. Ficou bom. Mas não tinha essa pigarra, mas esse caju de lá não tinha pigarra. Não tinha pigarra, esse daqui fica com pigarra. E dona Canô, a mãe de Caetano, fazia moqueca com isso aqui. Como será que faz? Isso você aqui sabe a receita, Sônia, da moqueca? Sei. Então conte aí. Ó, esse caju aqui, tá vendo? Uhum. Já sem o suco. Uhum. E aí você tempera com todos os temperos. Cebola, pimentão, tomate, bastante coentro, leite de coco e dendê. Você dá uma refogada no tempero com o dendê. Os temperos, que é os que eu já falei. Que nem você fez no seu vatapá, né? É. Mas só que você corta as rodas, esse você bate. Ah, não. Você não bate não. Não, você ficar... corta tudo em roda e corta o coentro miudinho, bota o dendê pra aquecer e aí você refoga. Refoga e joga aqui o caju, já assim, só o bagaço dele. E aí joga o leite de coco e começa a dar uma mexidinha pra o leite de coco não talhar. Sim. Você fica mexendo com a colher. Sim. Até começar a ferver. Quando começar a ferver, você para de mexer e deixa ele cozinhar por uns 10 minutos. Nossa. Mas aí, o Sônia, então é uma comida vegana? É. Não vai camarão, não vai nada? Não. Só isso aí. Você aprendeu com ela, é? Isso. Aprendi num vídeo que passou com ela. Ela fazendo isso. Nunca vi não. Moqueca de... Alexandrina. E ficou a cara bonita, viu, Alexandrina? Estou encomendando mais nessa receita. Você corta todos aqueles temperos como você corta. Pimentão. Uhum. Cebola, tomate, coentro,
refoga no dendê. Sim. E aí depois que refoga, bota aqui o bagaço do caju. Uhum. Quando, aí mistura, aí bota o leite do coco. Tem que ser o coco mesmo. Ah, né? Tá. Aí você vai mexendo, mexendo com a colher. Quando começar a ferver, você deixa fervendo 10 minutos. Nossa. Pronto, aí a moqueca tá pronta. A moqueca de caju. De caju. É. Mas Chico, tem que comprar aqui. Dona Canô fazia. Lá, e tem um livro de receita dela, Dona Canoa. Ah, tá. Tem essa moqueca. Porque lá no São José Ribeirinho. E todo mundo, o povo que comeu, gostou. E agora, como você falou, a moqueca vegana, pra quem é não. Vegana, é. Que não gosta de. Não come peixe nem nada, né? Que nem aquele rapaz que fez de banana, né? Aquela da também terra. Eu sei. Similar. É, similar. Olha o tamanho desse, olha que bonito. É. Nossa, isso parece quase um milho verde, tão grande. É. A gente ainda vai fazer curau ainda, ó. O quê? Hoje? Ah, o milho. Uhum. Ah, compramos um milho pra fazer a canjica. É, a gente vai fazer curau ainda. Mas não é hoje não, né? É. Ah, depois vamos fazer. Vamos fazer. É. E vai dançar no forró ainda? Dançar no forró é mais tarde, né? É mais tarde. Ainda tem. Mas eu, a câmera tem que dormir, gente. É, menino. Mas você não vai filmar a canjica, vai? Vai filmar a canjica. Olha, canjica baiana, Alexandrina? Canjica baiana, gente. Eu nunca filmei uma canjica baiana. Lá os paulistas chamam... Olha o tamanho desse que deu. A canjica deles lá é mucuzá. Não. Não. A canjica lá, curau, chama-se curau. Chama curau, eu faço canjica. Mas o que vocês chamam de canjica, não é mucuzá? Não. É, o que a gente chama de canjica é mucuzá. Mas o que vocês chamam de canjica é o curau. Vocês chamam de curau. Isso, é. Pois é. Tem todo esse troca-troca que confunde a cabeça do povo, E aqui é a canjica. Canjica de milho verde. Eu adoro canjica, nossa. Então vamos fazer. E você faz com leite de vaca, né? Leite de coco. Não vai leite de vaca? Não, leite de então coco. Pronto, já é diferente. O seu é com leite de vaca, né? É, leite de coco. Chegou atrasada, Larissa. Eu cheguei. Já. Eu já tomei todo o suco do caju aí. Não, tem aqui, olha, mais outro. Tem mais. Você gosta? Eu amo. É o que eu mais gosto. Então, dá pra ela aí. É caju e cajá. Suco? Mas você já tomou desse que espreme com a mão assim? Não. Só que ele dá uma cosquinha na garganta, esse aí. Esse é um pigarrinho do caju. Tem, é. É ácido, né? Não, não é ácido não. É um pigarro. É trava assim pra fazer. É um travinho. Quando eu ia fazer da dona assim, era muito. Eu dizia, ah, meu Deus do céu, vem ela de novo. Vem a dona Sinhá com as ideias dela. Ela tinha mania de fazer doce. Tinha mania, né? Gostava. Ela tinha diabetes. As pessoas antigamente ela era tinha assim. Diabetes? Não, é que ela gostava de fazer pra dar, né? Assim, pra dar os amigos, né? Pra dar o padre. Pra dar pro padre. Pra tudo. O povo gosta de dar presente pra esse povo. E o padre lá de Nova Flores, eu gostava, sabe por quê? Porque eu que ia levar os doces e ele me dava muito corte de pão. Era. Me dava dinheiro. Ah, sabe, bonzinho assim. Ele, é. Era padre Otávio. E tem a estátua dele lá na rua. Nós vamos lá. Ô, Alexandrina, lá em Nova Flores, em época de Natal, não fazia baile pastoril, não? Fazia aqueles presépios grandes. Ah, na minha terra fazia baile pastoril. Eu tenho uma paixão. Como minha mãe, é, a família da minha mãe era quem fazia. Como era? Assim, conta aí, conta. É, pegava 24 mocinhas. 24? 20, 12 de um lado, 12 de outro. Só mulheres? 25, só mulheres. 25. E tinha no meio a Diana. A Diana, de um lado vestido só de vermelho, do outro lado vestido só de azul. Sim. É assim, da faixa do tamanho de Larissa até uns 14 anos. Uhum. Você nunca viu isso, Alexandrina? Não? Aí são as pastoras. Uhum. Aí no meio tem uma vestida com a vestida metade vermelha e metade azul. Ah, sim. Aí a gente ensaia durante o mês de dezembro todo. Tem um ensaio. Você já foi pastorinha alguma vez? Sempre. Sempre. Minha mãe era minha mãe que fazia as irmãs. Ah, a família é sua. E aí o pessoal vinha tocar, os músicos, né? E a gente ensaiando as músicas. O ensaio era fechado, o povo não tinha acesso. Ah, não via porque... Nem água. As músicas até hoje é a maioria. Vou experimentar. Aí canta, aí vem. Mestra contra mestra, vamos a Belém. Ver quem é nascida para o nosso bem. Mestra contra mestra, vamos a Belém. Ver quem é nascida para o nosso bem. Ó, bela Diana, é a Diana do meio, vamos a Belém.
ver quem é nascida para o nosso bem. Ó bela Diana, vamos a Belém, ver quem é nascida para o nosso bem. Aí tinha, bela pastorinha, vamos a Belém, ver quem é nascida para o nosso bem. Bela pastorinha, vamos a Belém, ver quem é nascida para o nosso bem. Aí quando terminava, adeus, é tarde, nós já vamos encerrar o nosso baile pastoril. Adeus, adeus. Aí tinha a torcida do azul e a torcida do vermelho. Uhum. Torcida? Tinha torcida. Era competição de alguma coisa? Era quem, pra ver quem ganhava. Ganhava um prêmio, alguma coisa. Mas peraí, cantava separado, era isso? É, cantava junto. Junto? É. Aí vinha o cordão encarnado. Eu sou a mestra do cordão encarnado, que o encarnado é cor do céu celeste, do sol celestial. Eu sou a mestra do cordão encarnado, que o encarnado é cor do sol celestial. O meu desejo é de ver todas as companheiras brincar e alegre nesse feliz Natal. O meu desejo é de ver todas as companheiras brincar e alegre nesse feliz Natal. Aí vinha azul. Eu sou a mestra do cordão azul, que o azul é cor do céu celestial. Eu sou a mestra do cordão azul, que o azul é cor do céu celestial. O meu desejo é de ver todas as companheiras brincar e alegre nesse feliz Natal. Aí vinha Diana. Sou a Diana, pertenço às duas cores, não tenho culpa de amar os dois cordões. Sou a Diana, pertenço às duas cores, não tenho culpa de amar os dois cordões. O meu desejo é de ver todas as companheiras brincar e alegre com satisfações. Aí tinha várias músicas. Mas como você lembra tudo direitinho? Eu era da mãe Larissa. Que maravilha. Ó, deixa eu falar em Larissa. Ô Larissa, eu vi que você gostou do suco. É. Tava bom? Gostou, né? Não pegou na boca, na garganta? Ai, é ácido, tipo... É. É, fica um negócio estranho. Uma lembrança na garganta, assim. É. Tomou tudo. É totalmente natural lá. É. É, aqui é natural, porque tá saindo aí, só a água. Aí tinha, aí depois, além dessa do baile pastoril, aí depois tinha outras apresentações, tipo teatro. Uh-huh. Tinha apresentações de teatro e tudo. Era assim uma tradição que eu achava tão bonita que hoje lá não tem mais. Né? Escuta, mas... Era bom, né? Era bom. Eu ia perguntar, tem acompanhamento? Tinha músico. Mas era que eram os instrumentos que tocavam? Violão, pandeiro. Rabeca não? Tinha rabeca, não? Rabeca, tinha. Tinha rabeca? Tinha, tinha. Todos aqueles de instrumentos. Percussão, de percussão, tinha alguma coisa? Tinha. O tambor. Era acompanhado de uma banda praticamente, porque eu tinha os músicos da cidade, né? E eles acompanhavam. E todo dia, e durante o mês todo, de noite, era o ensaio. O ensaio. É. Mas onde era esse ensaio? Tinha um mercadão grande, tinha uma feira. Geralmente nesse lugar tem mercado, mas não você tem? Tem. Um mercadão grande e esse ensaio era feito no mercadão. Fechava o mercadão à noite? À noite. Pra fazer o ensaio. E no dia da festa, armava um palco no mercado. Não tinha microfone, nada, né? É verdade, se a gente lembra, não deveria ter. Não devia ter nessa sua época, não acho que não tinha, não, é. Não. Devia ser muito mais bonito sem microfone, alto-falante. Era só. Tocando e cantando, não tinha microfone. Aí botava as cadeiras para a plateia assistir. Uhum. E a torcida ali, né? Que tem a torcida do azul do encarnado. E sempre o encarnado ganhava. Era assim? É, eu participava do encarnado. Você queria ganhar? É, às vezes que eu participei, o encarnado ganhou. Ah. E aí depois de que apresentava o baile pastoril, as pastorinhas e a Diana, aí tinha algumas apresentações tipo teatro, né? Aí depois na frente do mercado tinha barraquinha com comida. Mas era vendido? É, vendido. Vendia dinheiro pra igreja? É, dinheiro pra igreja, barraquinha, essas coisas. Uhum. E ficava ali até as tantas. Aí tinha a missa do galo meia-noite. Missa do galo antigamente era meia-noite, né? Era, antigamente tinha horário certo, né? Na igreja. A gente ia andando pra missa do galo.
era uma maravilha. Ô, Sônia, você não viu mais falar disso? Não vi mais, não. Menina, eu não vejo. Em outros... Um dia desse eu vi uma reportagem. Ainda tem em outros lugares? É, mas com pessoas, com adultas, com velhas, assim, da minha idade. Vai ver que eram pessoas que quando jovens fizeram e pegaram pra refazer, né? Eu vi igual, assim, a turma de vermelho e a turma de azul. Uhum. Só que já era pessoa de 60, 70, 80 anos. Nossa, 80 anos, imagine. Eu acho, não sei se foi no Ceará, não foi aqui na Bahia. Eu digo, rapaz, como acabou, eu achava uma coisa tão bonita. Chamava o quê? As pastorinhas? Baile pastoril. Baile pastoril. Baile pastoril. E não tinha homens, só as mulheres? Não, só mulheres. Os homens eram só os tocadores. Os tocadores, Não tinha a calda, não? Oi? A calda não usa, não? Nossa, tem. Não acaba o caju, hein, gente? Tem calda, sim. É isso, você ficar de manhã até meio-dia quase fazendo isso aqui. Meu Deus, Alexandre. E que era, e o tamanho dessa panela que era? Ah, então, era os tachos no fogão a lenha. É, você tem muita saúde, hoje. Nossa, graças a Deus. Graças a Deus. Ficava de manhã até meio-dia. É. Eu cansava, cochilava, e aí voltava fazendo tudo de novo. Com 10 anos, você tem quantos anos? 10 anos, da idade da Larissa. Ah, tá vendo? Eu disse seu tamanho, eu já trabalhava. Nossa. Eu também comecei a trabalhar com 10 anos. Sério? Também. Sério? Era balconista de loja. E achei muito bom. É, mas que eu ganhava no fim do mês, ganhava meu dinheirinho. Antigamente as crianças trabalhavam, era melhor que hoje. Eu só não quero que as crianças trabalhem. E muito menino fica na rua fazendo o que não deve, né? Pois é. Esse negócio de dizer, ah, porque é errado o menino trabalhar. Não era errado. Eu acho que não era errado. Não. As minhas também eu coloquei pra trabalhar ensinar tudo cedo. Ensinar a ter responsabilidade, né, não? As minhas eu coloquei pra trabalhar tudo cedo. O valor do dinheiro, né? É. Eu coloquei todo mundo pra trabalhar cedo. E todo mundo tem que ajudar a dedicar. É, ainda era assim, viu? Trabalha fora e ajuda dentro. E ajuda dentro. Aí eu dei conta de luz para ela uma pagar. Eu dei água para outra pagar. Não era eu só. Depois, quando elas começaram a trabalhar, cada um teve que ajudar dentro de casa. Porque... Deixa eu ver quanto. Olha, ainda tem. Tem 3. Gente, 10 reais de caju. Isso aí lá em São José. Não, eu falei 50, mas é 100. O que, menino? 100 reais. Eu lembro, eu paguei uma bandejinha com 4, eu paguei 25 reais. Já faz um ano isso. E também a gente não acha, só que quando a gente acha. É, quando acha, dá graças a Deus e paga o preço que é. Paga o preço que é. Se a gente tiver. A gente está grávida. A vida lá é alta, viu? Custo de vida. Vocês podem plantar, cara. Para não perder o filho, né? É, eu tô dizendo a Alexandrina para levar essas castanhas. É, para levar essas castanhas e plantar lá. Faça muda. No meio de almoço, você bota no saquinho. Uhum. E distribua para os outros lá também. É mesmo. Lá dá caju, mas dá muito pouco, sabe assim? Num pé que aqui daria 100, lá vai dar 10. Lá tem um lugar na Uba Nova, que é um condomínio. É o tipo de clima também. É um condomínio rico na Uba Nova, eu trabalhava lá. E na frente da porta da mulher tinha um pé enorme. Era? Com cada caju. E você secando os caju, né? Eu secando os caju. Mas um dia eu falei assim, eu vou passar aqui, eu falei assim, nossa, não aguento ver esses caju. Vou passar aqui e tirar um. Quando foi no outro dia que eu passei lá, não tinha mais ninguém, não. Menino, que era alguém tudo, escutou, hein? Isso. Foi mesmo. Ah, você falou, mas tu fez. Tiraram mesmo. Você falou alto? Eu falei. Ah, então eu já falei. Eu falava. Alguém escutou, Alexandrina? Eu falava, mesmo trabalhando agora depois de velho, eu ia trabalhar lá no condomínio, eu e outras empregadas. Olha. Um dia. A gente aprontava. Tirava fruta. Era divertido. Porque também, lá, né? Tem muita fruta plantada. É? Tirava as frutas para comer. Olha. Aí um dia a gente escutou um moço falar assim. Aqui de manhã cedo passa um monte de empregada doméstica que come todas as frutas. Parece que elas vêm morrendo de fome. A Alexandrina no meio tá aprontando. Nossa, no meio. Aprontando. Sempre eu aprontando. Aí quando eu ia trabalhar, eu aprontava dentro. Um dia o meu patrão falou assim, ó, Alexandrina, sabe que tem um jornalzinho agora que tá reclamando das empregadas domésticas. Vixe. Tu não tá no meio, não, né? Não tá no meio, não. Diga assim, eu acho que eu tô. Você já foi logo dizer, né? Eu acho que eu tô. Sempre tem uns...
tem a casa assim, junto ali, da portaria. Aí a gente passava numa zoada aquele monte de empregada doméstica. Sabe o que é? Só podia entrar a 8 horas ou era 7? É, 8 horas. 8 horas. Daí começava, desde as 7h30 começava a juntar. Você acha que elas iam ficar quietas ali? Não, porque nada. E a gente já faz... E por que a empregada só pode entrar depois das 8? Não é. Dá licença, né? Desculpe, né? Não, esse... Essa segregação é muito esquisita. Aí depois reclama, né? Aí é como nós, eu pancada, eu mexia com a luta de empregada. Entrava assim falando com todo mundo, falando com todo mundo. E a gente contando o caso. Os porteiros, tem uns que é puxa-saco de lá. A entrega, né? Não, a maioria é, né? Eles não querem ser mandados embora? É, verdade. Daí eles falavam assim. Porra, sabe? Eu passava, não sei porquê, menino. Eu até provocava os porteiros, porque eu tenho, agora eu tenho uma lei assim, passa digitais. E eu passava as minhas e não pegava. Aí ele, o porteiro, puxando o saco. Essa Alexandrina, o que que você faz com sua mão? Veio. Eu digo, nem conta onde é que eu ponho ela, né? Você quer que eu diga mesmo onde é que eu ponho? Você não quer. Quer ouvir? Daí, um dia, aí aquele morador perto da portaria disse assim, olhou pra gente, disse assim, amanhã... Tem umas empregadas aqui que são muito folgadas, entra aqui numa zoada que não deixa a gente dormir. Mas eu ia pra casa do morador e disse assim, nossa, não acredito que você tá dormindo até essa hora. Eu tô vindo cedo porque... Mas era ousada, né, menina? Não, eu tô falando pra você que a Alexandrina ainda foi focada. Por isso que eu respeito ela, não provoca a onça. Pois é. Eu sei que vem. Você sabe que vem, você sabe que ela não é de comer, como os baianos falam aqui, não come reggae de ninguém. Não. Essa baiana não come reggae mesmo. Mas é. E eu tinha um monte. Vamos, Alexandrina, vamos, Alexandrina. E dentro do ônibus zoada que a gente fazia. E era muito gostoso. É. Era uma distração, né? Nossa, assim não tinha porque. Me metendo pau nas empregadas. Sim. Nas patrões. Nos patrão, nas patrões. Era muito gostoso. Ela nem imaginava. Não, eu chegava assim. Aí as meninas assim, olha lá quem que vem. O caju rendeu foi, ó, quanto água, quanto suco. Olha lá, Alexandrina, é bem. Pode botar na geladeira mais tarde, tipo, toma pode, de novo. Não, toma agora mesmo. É? Antes que alguém tome. Nossa Senhora. É porque na geladeira não vai garantir nada, né? Não, não garante. É o último, Alexandrina? É o último. Ô, Chico, vai sem açúcar, olha isso aqui. Ele tá bebendo sem açúcar mesmo. Não, sem açúcar, amor. Nossa, isso aí já é doce. Eu doce também bebo sem açúcar. Você também tomou, né? Que na Bahia tem muita gente marcada com essas castanhas? Tem, de povo fazer tatuagem. O povo fazia tatuagem. Você lembra disso, Sônia? Lembro. Nossa, então eu pensava que a Alexandrina dava umas inventadas. Não, tá vendo? A minha irmã mais velha fez no tatuagem. Braço. Ela arranhava um pouquinho a pele. Ah, tinha que arranhar, Tinha que arranhar um pouquinho a pele. E aí botou, não sei se foi o nome, ela botou um nome aqui no braço e passa o óleo do caju, óleo da castanha. Da castanha. Você corta um pouquinho aqui a castanha, sai um óleo. Quando tá assando vira ela, né? Vida. Não, ela é assim. Não precisa assar, não? Assim. Ah, pensava que era com ela quente. Você corta ela aqui, ó. Tem gente que põe ela aqui. Não, que ela que queima. É. O óleo que queima. Mas tem que botar no sol depois? Não. É. Depois fazia, eu não lembro bem, eu sei que a minha irmã fez isso. Uma tatuagem de caju. De caju, no sol, não lembro. Não, eu acho que as não sei se esquentava. É só passar só passar. O óleo já queima. Já queima. Já queima esse óleo aqui, ó, já queima. É. Ah, isso uma vez lá na o pousada. Povo falava assim, você que não pode deixar. Foi. Não podia deixar sabe, um monte de castanha dentro de casa, assim dentro de casa guardado, por causa do relâmpago, que diz que uma trovoada ele estoura. Isso aqui é muito perigoso. Você conhece essa, Sônia? Não. Pois tem. Pois tem. Mas devia ter mesmo. Então, temos que encontrar outra para comprovar, né? Por enquanto, está passando. Não sei se tem um rapaz lá no Salgado que chama Zé da Gata. Eu acho que ele tem várias tatuagens. De castanha. Será que ele tá lá ainda? Ele tá. Vamos procurar o Zé da Gata. Sabe, a gente fazia muito hoje. Perido. Mas ficava muito feio. Ficava feio? Nossa, ficava. Fica tudo torto, né? Não, uma ferida feia. Às vezes feria mesmo. Ela fere, ela queima.
queima. Aí vira uma ferida. Uma cicatriz, né? É, uma cicatriz. Uhum. Aí depois solta aquela casquinha. É, muito. Quando solta a casca, fica. Só que fica a cicatriz certinho na castanha. É. Geralmente o pessoal escreve o quê? O nome da namorada. O nome da esposa, da namorada. Fazia um desenho. Botava a letra, ou a sua letra. As iniciais, né? É, ai, credo. Eu nunca quis isso. Tinha gente que colocava no pescoço, né? Que negócio feio. Eu lembro que eu, minha irmã, mas ela era bem tapina, bem assim como você, era danada. Né? Ela fez uma tatuagem aqui assim no braço. Que castanho, eu acho que ela adorou, credo. Gente, esse doce caju tá rendendo, hein? Olha, vai não, dar um vídeo de uma hora. É, acabou. Acabou não, agora vai pro fogo. Agora vai pro fogo, é. É, acabou, ó. Olha isso que aqui pena. Parece umas broas de milho. Olha, eu separo, separa as caixinhas. Uhum. Vale aqui. A pena levar, viu? Vale. Vai que no meio de tantos aí. Fica, minha mão tudo limpa. Um pé ou dois vai brotar. Tá, a sua mão tava limpa, mas você lavou o... Ela tava limpa. Você lavou o caju? Assim? Não, o caju não pode lavar. Não? Não. Eu lavei. Ah, você tinha lavado? Lavei pra Obrigado, botar na geladeira. Sônia. Ah. Quando chegou pra botar na geladeira, eu lavei. Obrigado. Você viu que o saco dele tava molhado. Aqui, ó. Ah, então não vai dar certo o doce que ela lavou, Alexandre. Não, já. Agora eu vou tirar aqui. Vou tomar mais um suquinho. Não vou pôr nenhum. Não, Sônia, você não quer? Não, porque eu, esse travinho dele eu não gosto não, gente. Tem mais ninguém aí que toma? Só a Larissa. A Larissa tomou. Gostou, né? Mas não passa um pano de prato coisado aqui não, viu? Sim, pra não manchar, né? Porque mancha fica feio. Tem que passar o que? A esponja, então? É. Um pano de prato velho, porque se passar aquele ali, branco ali, vai fica derrotado. É. E o povo dizia que mancha, que caju mancha, e só a mancha só acabava quando terminar quando a safra do caju. Quando terminasse a safra do caju. A safra do caju, Que é. Claro que era uma mentira, né? É uma mentira. Não termina nunca. Não termina nunca. É uma lenda. Ô, Alexandre, você já ouviu falar já aqui, da cobra lá. Que a mulher paria, mamava no peito da mulher? Ah, eu já contei que ela vai comer. Vai comer? Vai comer? Bagaço? Alexandre não vai comer. Eu já falei pra você. Esse dia, o que foi que eu vi? Já falei pra você isso? Já falou, mas isso aí é lá no interior de São Paulo também tem. Tem também, né? Essa cobra. Você já viu ou não? Eu nunca vi não, mas minha mãe falava. O que ela dizia? Ah, que quando a mulher tava parida... Eu dormia com medo. Tinha que ter muito cuidado quem morava na roça, porque essa cobra vinha de noite. Quando a mulher tava dormindo, aí mamava no peito da mulher e botava o rabo na boca do menino, pra o menino mamar, pra, menino ficar, pra enganar o menino, pra não chorar. Eu dormia com medo, Sônia. E esses dias eu vi uma mulher aqui na região daqui de Salvador, tem um programa na TV Cultura, que sempre passa esses programas regionais de roça, né? Aí a mulher tava dizendo o que aconteceu com ela. Ela disse que tava dormindo, quando ela passou a mão no pescoço, ela se passou a mão assim no pescoço, viu aquele negócio assim. Aí foi descendo, tava a cobra mamando nela. Ai, e o com o rabo no, na boca da criança. Aí ela chamou o marido. Senhora. Menina, aí quando ela se assustou, ela bateu assim. Essa cobra é venenosa, viu? É. Ela disse que a cobra mordeu ela. Nossa, aí ela disse que perdeu uma parte da mama, do peito. Foi. Sônia, o marido veio pra matar a cobra, mas a cobra mordeu ela, que ela se assustou e bateu. Ah. Eu pensava que não fosse venenosa. Não, era venenosa. É venenosa. Ela disse que ficou mas mal. Mas eu lá na Bahia tem um... Como a gente nós tinha? Estamos na Bahia, Alexandre. É, lá na... É Nova Sul, aqui na Bahia. Em Salgada, que eu morava em Salgada. Salgadalha, né? Então tinha, assim, perto de casa tinha cinzal. Palma. Cinzal tem muita cobra, no cinzal né? Tem muita cobra, é, né? É. E eu de noite eu dormia assim, ó. Com medo, com né? Com medo. É. E às vezes eu dormia até com a mão no meu peito, eu ficava com medo. E eu queimava muito pano velho. Pra espantar. Couro. Pra espantar. Pra espantar couro velho. É. Andava com alho dentro do bolso. Colocar raio. Eu vi, quando eu vi essa conversa, eu achava que fosse mentira. Não é não. Mas quando não eu vi a mulher falando, ela disse que acordou, quando ela viu aquela coisa, ela passou a mão, a cobra mamando nela. Aí ela se assustou, quando ela bateu, a cobra mordeu, minha filha. Ela disse que ficou mal, mas... Nossa. Ela falou até que esse povo de roça que conhece muito remédio. É, é. Ela falou até com um remédio que ela se curou do mato. Sei. É, mas ela disse que ainda perdeu uma parte da mama. Nossa, tá muito. Aí o marido veio e matou. Eu? Rapaz, não é que é verdade mesmo? É, mas não, mas sempre. É verdade, é verdade. Isso aí é verdade, filho. Eu dormia com medo. É. Quando eu tinha filho.
Ela vem no cheiro do leite, né? É, diz que no cheiro do leite. Nossa, de noite eu dormi assim, ó. Olhando. Que pavor, viu? Eu digo, Jesus, será que tem alguma cobra aqui pra mim mamar? Sim. É a pessoa com um tamanho de teta dessa, é a cobra aí. Ela vai chamar as amigas dela. Ele tá lascado. O povo, quando tinha criança pequena, o povo também não queria ficar no quintal com medo do gavião pegar, né? Aí eu disse, medo do lobisomem. É, mas tá vendo que gavião não pega mina, mas pega, viu? Eu vi numa reportagem um pai tava com uma criança assim, mais ou menos de um ano e pouco, na praia. Aí veio aquela águia e pegou a menina e subiu com a menina. Aí o homem ficou aqui assim desesperado, mas como foi pesado, ele não aguentou, largou. E o pai tava lá para segurar. Tava para segurar. Ele tá vendo que as conversas do povo têm fundamento. O povo tinha o maior medo de ficar no quintal com um bebezinho pequeno e vir um gavião e pegar o menino. Mas não é a voz do povo, é a voz de Deus. É a voz de Deus, né? Tudo que você vê contando essa. Não, é. Tem. Algum fundamento tem, né? Algum fundamento. Vai atrás que tem coisa ali. Alexandrina, o que tu pôs lá? Água pra ferver? É, qual o lógico que você não mediu, né? Não, tem dois copos. Aqui. Assim, no olho tem dois. Não, eu medi. Agora me lembrei de Cida. Pegou a Cida, Cida vai a boca. Cida mineira. Cida mineira. A Cida mineira, né? É. A Cida mineira. Cida tem caso, viu? É. Quem é a Cida mineira? Aqui foi na casa da Dona Cida. Ah, tá. Sonia, me dê um pouco açúcar. Açúcar. Cida mineira. Cida mineira. Olha, eu tô pondo aqui, ó. Tô filmando. Você tá filmando, Chico? Tô filmando. Tô gripado, tô cansado, mas eu tô filmando. Tá filmando. Coitado, Chico. Tem a dó, viu? Tem a dó, Chico. Tem a dó. Você me dá paz. Não, agora tarde a gente vai dar. Agora já vai direto isso? Não. Não. Você falou que tá acaba tudo daqui junto. A pouco. Não, deixa você ver, é melhor você ver. E esse negócio amarrado no seu pulso aí, que é? Isso aqui é a lembrança do senhor do Bonfim. E tu fez um pedido? Eu fiz. Pode falar qual é, não? Posso. Pode? Posso. Diga então. Pra Nossa Senhora do Bonfim me ajudar que eu volte em paz pra minha casa lá. Ah, é? Em São José dos Campos. Eu pensei isso aí. Eu pensei que você ia pedir pra ela te ajudar a mudar pra Bahia. Não, primeiro eu tenho que ver. Primeiro você tem que voltar em paz. Primeiro, né? Eu tenho que voltar em paz pra depois eu voltar pra Bahia. Negociar com o Valdomiro. É, e aí, sei não se vai dar certo. É. Querer voltar pra Bahia é fácil, mas tem muita coisa lá em São José. Transportar essa massa toda de volta aí. Misericórdia. Aí tá difícil. Será que as filhas vão deixar? Ah, acho que agora não, né? Não, não, né? Sei não. Depois da chácara lá, como que eu vou... Chico, você quer sentar um pouquinho? Aonde? Não tem cadeira aqui? Olha o banquinho, Chico. Não vou lá pegar, não, que eu tô cansada. Não, porque agora tem a chácara pra cuidar, né? Como que eu vou fazer? Eu vou fazer o que com a chácara? Alugar? Não sei, um baiano bem rico vai te dar uma chácara aqui. Ai, eu não quero ser... Olha, eu não gosto de ser caseira de ninguém. Não quero. Ser caseira, assim, morar em chácara dos outros, pra ter que cuidar, pra... não quero, não. Tá bom. Não gosto, não. Nunca gostei de ser caseira, não. Eu, se for pra ser caseira, eu prefiro ficar na minha chácara. Depois você ter a sua, hein? Nossa, eu não quero ser caseira. Não, eu tô instigando ela pra ver se ela... Eu perguntei o que ela ia fazer, o pedido que ela fez pro Nosso Senhor do Bonfim, né? É, quando eu marrei a fita aqui. Ela falou que eu quero voltar em paz pra casa. Isso. Eu falei assim, puxa vida, eu pensei que você ia pedir pra conseguir voltar pra Bahia. Não, mas já se for pra... Ela fala assim, mas na verdade, tá tão bem, né, Alexandre? Nossa, tô agora com minha chácara. Aqui na Bahia é pra passear mesmo. Né? Eu acho que sim. Acho que não compensa. Ali você tá muito bem. Deixar as filhas lá. É, pois é. Alexandrina, tudo bem, você não volta, mas eu volto, eu venho. Você vem? Eu volto no seu lugar. Morar aqui? Eu vou tomar seu lugar, é. Você vai morar aqui? Vou. Aí se você vier... Eu adoro a Bahia, bicho. Aí se você vier, vem. Ah!
Sem porque vergonha. Daí eu venho trabalhar. Você, vê, aí, aí, você tem trabalho aqui. Aí né? Eu tenho trabalho, já é, sei onde é que eu usei. E pra ele é fácil que Chico aluga a casa, então é. Né, qualquer lugar que ele chegar, ele pode alugar. Que ele chegar, é. É, é. É mais fácil, porque quando você tem é, ficar bem, você tem que vender pra ir. É. Ou então deixar. Opa, ele continua. Ou então tem que deixar. Ah. É fácil. Então, aí é fácil, mas pra é. Sair de lá pra vir pra cá assim. Vai botar? Vou, vai lá. Vou botar. Vou botar devagar, né? Pra não cair, né? Não, ele não vai cair. Tá, não, deixa tá, eu virar assim. Tá dando isso, tá dando. A você. Belezinha. É, vou pôr. Minha mão continua limpa. Todos os cajus mergulham. Ele vai pular e vai derramar a calda nele. Nossa, eu fazia um tachão, agora eu tô fazendo um tachinho. Ah! E Alessandra, quanto tempo até ficar bom? Até ficar pronto, ele vai caminhar ah, é? Bem. Jura? É. Que interessante. É. Teve que limpar Salvador pra fazer o doce de caju. Doce de caju. Pelo amor de Deus. Não, sério agora, Alessandra, como é que você sabe que tá pronto? Não, eles vão ficar assim um pouco transparente, bem cozinhadinho. Ele começa a ficar transparente? Começa a ficar de, assim molinho, de outra cor. Aqui demora um pouco. Tá bom. E não pode cobrir, porque senão derrama a calda. Sim. Eu vou descansar um pouquinho, tá? Vá, pode ir. Com licença. Porque você tá cansado. Cansadíssimo, ficar escutando você contar a história aí. Tchau, então, tchau, gente. Tá pronto o doce? Deu? Tá pronto? Tá pronto o doce. Vamos ver a cara dele. De caju, a cara está ótima. Ah, Maria. Aqui bom, depois de frio. Melhor esperar pra esfriar pra comer, né? É, é. Não, não pode comer ele quente, não. Aqui, sabe o que? Parece aqueles doces de ovos, sabe? É, parece mesmo. Na rede de caju. Aí ah. Você vai tirar do fogo e deixar aí dentro, não? É. Eu quero os cabelos, olha. Que eu não fico com aqui, ó. Pronto. Tá pronto. Vai deixar na panela? Você quer pôr numa vasilha? Não, eu não quero nada. Eu tô te perguntando como é que você faz. Não, não quero não. Tipo, quer fazer de bolo? Agora não. Depois do suco de caju que eu tomei. Não quero não, porque nossa, eu não parei mais não. Essa casa veio a casa da comida, né? Vai sair uma canjica aí daqui a pouco. Né? Não, e tem doce, a canjica, muita coisa. Então, nós vamos experimentar quando tiver frio? É. Então tá bom. Você já quer pôr, pai? Você quer pôr um? Sei. É melhor. Acho que ficou. Não ficou uma hora aí, né? É melhor. Quase uma hora. É, tira um já. Pode pegar o prato aqui. Com certeza. Olha. Vou pôr dois. Não. Pôr dois? É, não, pra mim é um só. Não, ah, põe dois. Outro pra. Pra quem quiser, né? É. Olha. Ah. Olha a calda como é assim, ó. A calda é assim. Como é que é? A calda. Tem que ficar assim, ó. É bem líquida, né? É bem líquida. Mas aqui ela, como ela fazia muitas campotas, aquela chamada de campota, né? É. É, ela fazia. É, ela fazia muitas, ela deixava com calda que era pra cobrir a calda. Aí não, é pra cobrir o doce com a calda. Aí que ela ia mandando pra não sei pra quem, pra não sei pra quem. Leva um docinho de caju. Leva pro padre, leva pro bispo. Leva pro doutor. É, ela fazia. Pior que tinha o doutor não dela, é? Sempre ela fazia. O doutor ela... é o médico? É o médico. Era o médico, né? Que é mais doutor. E ela. O dela era um. Só pra ela, médico. Ela é médico da família. É, né? Da família. Doutor Rafael. Oxe, corre. Doce de caju da Alessandrina, direto do Mercado São Joaquim. Eita, na que essa Alexandrina bota a mão, rapaz. Olha. E esse ela botou bem a mão, né? Que é rapaz. Eu fazia um tachão enorme. Olha, eu vou confessar pra vocês. Eu nunca pensei que o doce ia ficar desse jeito. Eu pensei que ele ia ficar vermelho, marrom, mas amarelo, assim, parecendo um ovo amassado, não. Não, porque tirou a pele, Chico. Bom aí pra tá caramba. Aí tá tirando a muito pele. Bom. Nossa. Vendo coisa boa. Maravilhoso. É. Olha, ele não tá muito longe daquele pasta de caju, não.
né? É, não tá junto. Não. Mas tem a ver, tem tá, alguma coisa a ver. Tem. Foi por isso que eu senti gosto da minha infância agora. Não é? Os doces. Aí de você. Alexandria, nota 10. Eu fazia muito, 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 muito. Isso é que bota na geladeira, Chico? Você tomar mostarda? Não, dê pra alguém, ninguém vai tomar? Eu acho que não. Pode pôr na geladeira então, eu tomo. Eu vi, eu fazia taxão. Eu tô aparecendo ou só o cabelo? Né? Não, tá aparecendo você, Chico, comendo doce. Gente, eu acho que eu vou comer tudo. Coma, Chico, coma. Ó, eu tenho que comer. Daí eu fazia. Você já comeu? Eu já. Um taxão. Disso aqui? Que eu ficava, eu assim, ai, não aguento mais espremer caju. Ela botava no pote depois? Depois ela colocava nas compotas. Que ela falava é. E mandava na campoteira, né? Na campoteira para dar para um, mandava para dar para outro, para dar para um. E também ela fazia o cajuzinho seco para dar pro povo, mandar para a Bahia. Gente, coisa boa. É. Faça na sua casa, você... vale a pena. Vale. Se tiver caju sobrando, porque se for no sul, vocês vão gastar uma fortuna para fazer isso. No sul? No sul é caro caju? Nós moramos no sul, Alexandre. Ah, tá. É, lá onde vocês sul, moram. Lá em São José, cara. É caro. Aprovado. Mas eu já fiz várias vezes. Eu já fiz quando no tempo do seu Pedro, ele comprava pra mim. Comprava? Comprava. E eu fazia porque eu adorava o docinho. Mas o seu Pedro mimava você, dona. Seu Pedro mimava, né? Ah, seu Pedro. Levava Gildo, espera. Ah, vai levar pro seu Gildo? Que pena que ele não quer mostrar ele comendo, né? É, cadê ele? Gildo, eu gosto de comer essa caldinha, ó. É eu pareço formiga. Eu também amo doce. Eu adoro essa caldinha aqui, ó. Fica a caldinha, o gostinho do caju. É. Sônia, vocês três agora. Vocês três? Vocês três, é. Tá. Não sei se dá pra sentar, dá pra que jeito vocês ficam aí. Olha, vamos ver. Dá? Não, mas pera aí, não. Eu quero abraçado, gente. Levanta. Ah, então eu vou ter que levantar. Você vai ter que fazer esse esforço, né? Meus albergues aqui. É meus albergues, né? Meus albergues. Eita, os albergues. Os albergues. Alexandrina. Oh. Olha, eu ia fazer esse doce. Não dava nada, né? Não, um doce maravilhoso. Viu? Muito gostoso. Eu senti esse gosto da minha infância. Maravilha. Pena que em São José dos Campos a gente não acha caju pra fazer aquela muita quantidade. E quando acha, tá... É quase... só vir aqui na Bahia. Ah, aí eu vou ter que pagar uma passagem pra vir aqui na Bahia de avião. Legal, longe, que não venha lá até por... a próxima receita, até então. Próxima. Até. Que não venha por onde? Que não venha lá por onde a gente veio com tanta... Por Ilhéus. Ah, é. Por Ilhéus. Que arrudeio, né? Que arrudeio.